Capitão aqui! Galera, hoje eu trago notícias sobre a próxima atualização de Grounded, finalmente! Já vou deixando o gostei nesse vídeo se possível e se inscreva no canal caso não seja inscrito. E bom, acabou de acontecer a live casual da Obsidian, que eles fazem toda quarta-feira. E conforme o esperado, como eu já tinha dado a entender para vocês aqui no canal, é o que eu esperava que acontecesse e de fato aconteceu, hoje eles anunciaram as novidades para a semana que vem. E o Eric falou da seguinte forma. Ele disse que semana que vem, no dia 1º, quarta-feira, o Adam Brannick, o diretor do jogo, vai estar lá na Twitch com eles, na live, apresentando algumas surpresinhas. E aí ele comentou, para quem acompanha o canal já há um bom tempo, sabe bem o que eu tô falando. Essas são as palavras do Eric, né, o líder de comunidade do Grounded. Ou seja, ele deixou bem claro que na semana que vem, dia 1, quarta-feira, nós teremos notícias sobre a atualização de Grounded. E o que isso quer dizer, pessoal? Como de costume, como sempre, como eles sempre fazem nesses momentos. Bom, é como ele deixou bem claro, né? São aqueles dias que o Adam Brannick vai lá, mostra tudo da atualização e lança a PTS, né? A versão de testes. Então, se eu fosse chutar, eu gostaria. Eu acredito muito que na semana que vem, dia 1º, nós vamos ter uma PTS, uma atualização de testes, né? Da versão public test do Grounded. Ainda era uma dúvida se essa atualização teria PTS, né, se teria teste ou não, mas eu acho que depois dessas falas do Eric é praticamente confirmado que vem aí uma PTS no dia 1º, quarta-feira. Eu não sei o horário ainda ao certo, mas costuma ser durante a live da Obsidian ou alguns minutos ou horas depois da live, né? Então a live deles deve acabar por volta das 18h30 aqui pra gente, pro horário do Brasil. E aí eu acho que ali por volta das 18h30, 19h ou até 8 da noite no máximo, por aí, a gente já deve estar recebendo essa PTS no dia 1º, quarta-feira. Então já deixa aí no calendário de vocês, a live deles deve começar lá na Twitch por volta das 17 horas, né, às 5 da tarde. Eu vou estar lá acompanhando tudo, cobrindo as novidades. Talvez eu até faça uma live retransmitindo a live deles. Eu ainda não sei ao certo como que eu vou fazer no dia, inclusive se vocês quiserem deixar sugestões aí nos comentários de como vocês gostariam de ver essa cobertura, né? Mas eu acho que ficou bem claro o que que o Eric quer dizer, né? Pode ser que a PTS não apareça de fato, né, em si no dia 1, mas pelo menos apresentar ela e mostrar os detalhes da atualização já é confirmado que nós vamos ter, por conta dessa questão da presença do diretor do jogo por lá, né? O Adam Brannick. E tudo mais que eles comentaram aí hoje. Beleza? Então, tudo tá seguindo conforme o esperado, né? Tudo tá seguindo aí conforme o que a gente imaginava. E qualquer novidade, eu mantenho vocês atualizados aqui no canal, como sempre. E o hype agora é real, hein? Semana que vem, vem novidades. E vamos torcer pra ser novidades boas e coisa bem bacana aí pro jogo. Espero que vocês estejam ansiosos também. Deixa aí nos comentários o que vocês acham. E era isso, galera. Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou. E até o próximo vídeo.